Sideswipe is a move that we do, and it just sounded really cool. Sideswipe.
Latif Crowder. O personagem do Barata é tratado por Latif Crowder. And he is incredible, one of the best martial art fighters that I've ever fought. Ele é incrível, é dos artistas marciais mais grandes, mais incríveis que eu já tive a oportunidade de lutar. Oh.
foi o Matt Mullins. So thank you guys very much for having us down here at SuperCon. Muito obrigado, foi muito legal estar aqui no SuperCon. And this is our last performance, so I know guys, we should get ready. Essa é a nossa última performance. Get ready, right? Man!